forte apoia o futebol feminino. Eu, particularmente, adoro ver o crescimento do esporte entre as mulheres. Mas dessa vez as imagens são feias. Campeonato Alagoano. O líder, Sesmac, derrotou o Só Esporte por 2-1 de virada. E, de repente, logo após o apito final, começou essa brigalhada horrorosa. A grande rivalidade entre as equipes não justifica isso tudo não, né? Não havia policiamento no estádio, nem ambulância para atender possíveis feridos. Gente, só o que faltava agora a mulherada resolver se engalfiar no meio do campo, né? É muito melhor pegar o exemplo da Marta e sair fazendo gol por aí. Muito melhor, né?